Argumento histórico para vocês. Vamos ver o argumento histórico? Como funciona, somente histórico? Em princípio, observa-se que a liberação do porte de armas pode representar um retrocesso quanto aos avanços no combate aos crimes violentos. Anterior ao Estatuto do Desarmamento, que aconteceu, aconteceu em 2003. Não havia fiscalização adequada, nem mesmo a clara disposição da lei, fato que facilitava a aquisição de armas de fogo pelo cidadão, o que, consequentemente, culminava com um número exorbitante de assassinatos por tiros. Então, o que a gente está fazendo? A gente está pegando um dado histórico, que é do passado do Brasil, antes do Estatuto do Desarmamento, que é de 2003. Quando o Estatuto do Desarmamento foi implementado exigiu-se com maior clarezo, clareza as questões legais para poder ter arma de fato. E também com o Estatuto do Desarmamento, houve uma massiva entrega de armas à Polícia Federal, né? e a sociedade se desarmou. Então, eu estou utilizando uma referência do repertório do passado, que antes do Estatuto, era muito violento o negócio, tinha muito assassinato mesmo, tinha muitas mortes. Então, estou recorrendo a um evento do passado para provar que se a gente fizer isso de novo vai aumentar consequentemente o número de crimes. Olha só, continuando. No entanto, a partir do estatuto, observou-se um decréscimo seguido de estabilização no número de homicídios. Logo é muito evidente que as armas nas mãos de cidadãos comuns não é algo que possibilite o est estado de calmaria tão amplamente defendido pelos favoráveis a esse projeto de lei. Então vai acontecer o contrário, né? Vai degringolar com um país sem regras aí, não dá, cara. Imagina, né? Uma das últimas falas, eu sei que muitos podem ser a favor, inclusive do estado político e a da liberação de armas, ah, mas particularmente eu não sou, né? Eu posso dar o meu parecer nesse momento. Houve uma fala, inclusive do alto executivo, falando que todo brasileiro deveria ter um fuzil nas mãos. É, to... é de se tomar cuidado, né? O que você faria se todos os brasileiros tivessem um fuzil na mão? Tem hein?